Boa tarde pessoal, seja bem vindo ao canal Já tem um tempinho que eu não filmo os cactos Olha como eles estão bonitos Esse aqui já deu várias mudinhas Cada um dos aqui vai se transformar num novo cacto, Igual a esse daqui Aqui tem um cactos monstro ó. Ele tá bem pequenininho Temos esse daqui também, ó Que tá muito bonito Esse daqui eu acho que eu mostrei para vocês um outro dia Esse aqui também, ó Muito interessante, ó isso aqui é um copo de leite. Eu vou arrumar um outro vasinho para estar tá plantando ele. Porque dessa forma aqui ele não vai dar certo junto com esse cactus, não. Eu vou estar tá arrumando uma outra vasilha e vou estar tá colocando ele. Aqui tem outros aqui ó. Isso aqui são algumas violetas. Essas aqui tem um tempão, mas até hoje não floriu. que outro cactus aqui. Aqui tem algumas 11 horas. Que eu também vou arrumar um lugar para estar tá plantando elas. Na verdade, essas aqui eu vou levar elas para minha mãe. Que ela também tem várias lá. E dessas que eu já tenho ali. E essa que eu vou estar tá levando para ela. Também as rosinhas deserta que eu fiz um enxerto ó, de um amarelo vamos ver se vai dar certo. Aí se der certo, depois eu mostro para vocês. Cactus aqui, ele tá cheio de mudinha não sei, acho que não vai dar para ver não. Deixa eu ver se consigo mostrar aqui para vocês. Aqui um aqui, ó. Um pequenininho aqui, ó. Bem, aqui assim. Deixa eu ver se eu consigo ampliar. A ele ali. E tem vários outros pequenos aqui também. Que tá nascendo aqui. estão muito pequenos. Não vai dar pra ver. Deixa eu ver. Ali, ó. Aqui tem um pouco. Aqui tem mais. Vai ter várias mudinhas ali. Aqui é aquelas que eu já mostrei pra vocês antes. Essa aqui floriu hoje, ó. Essa que eu esqueci o nome dela. Mas ela flore bastante também. Fica muito bonita. Esse aqui também vai sair flores, ó. Deixa eu ver se eu consigo ampliar aqui. aqui, ó. Essa é na cor vermelha. Essa aqui eu já fiz um vídeo dela antes. Ela das flores brancas, né? E vai sair novamente, ó. Olha como tá bonito. Pezinho de pimenta que nasceu aqui, ó. Esse aqui nasceu aqui sozinho. Olha o tanque que ele tá bonito. Sinal é que a terra aqui tá bem adubada, né? Porque olha como ele cresceu. Tá bem grande, ó logo que tá dando pimenta eu deixei ele aqui espera aí para ver se ele vai dar certo essa aqui também ó tá saindo flores ali essa aqui não tá saindo mas já tá brotando aqui a brotação dela ali ó. essa aqui é um enxerto ó. o enxerto foi feito deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui o enxerto foi feito aqui ó nem dá para ver mais ó. mas ele é de flores amarelas essa aqui é vermelha e foi enxertado uma amarela nela. Vamos ver se vai dar certo, né? Essa não deu flor ainda. Aqui também um outro enxerto que eu fiz, ó, vamos ver se vai dar certo. Se der certo, eu vou mostrar para vocês. E aqui aquelas plantas de sempre, né? Essa aqui já cresceu um pouquinho mais, que é uma oliveira, que eu fiz um vídeo aí transferir nela para esse vaso aqui. Ela desses novos galhos aqui, ó, E tá bem bonita também esse aqui é a fruta do milagre. Também tá cheio de folhinhas novas, ó. Uma aqui do lado. Aqueles cactos sempre que eu mostro pra vocês. Esse aqui é cresceu mais ainda, ó. Ele já me passou muito tempo a minha altura. Ele tá com uns dois metros, ó. Ainda mais uma pontinha lá. E esse aqui são os de sempre mesmo. Pessoal, hoje é só isso mesmo. É pra mostrar como é que tava aqui as plantas aqui. Isso aqui também, ó. Ah tá, vou mostrar pra vocês aqui ó. Tablado que é um pallet né? Aí ó, que eu tinha mostrado no um outro dia ó, Aí eu coloquei ele na parede, ó, parafusei vários parafusos aqui. Ó, ele tava aguentando ali. Colocou os ganchinhos. Esse que eu fiz anteontem. E agora pendurando as plantinhas aí. Ó. Aí eu vou colocar mais ganchinho né? E mais plantas aí aí por causa do espaço né que fica aumenta o espaço aí para tá colocando mais plantas pessoal então é isso aí muito obrigado a todos tenham um ótimo dia e até o próximo vídeo